Pessoas que tiveram a vida transformada por Deus. Verdadeiras histórias de conversão rumo à vida. É isso que você encontra aqui, no programa 180 Graus, o Ponto da Virada, que começa agora. Quando sentimos o toque de Deus na vida, uma mudança acontece. Surge à nossa frente possibilidades de felicidade plena. O toque de Deus restaura, renova, refaz. Hoje conheceremos uma pessoa que experimentou essa graça maravilhosa. Ela vai nos contar sobre essa mudança de 180 graus que lhe trouxe paz. Um dia, o Ricardo Tavares Franco Rodrigues tornou-se vegetariano vegano e passou vários anos dentro do movimento Hare Krishna, na prática positiva do yoga, em meio a meditações e canto de mantras e festivais nos templos. Chegou a morar na Índia e ainda serviu como tradutor dos mestres monges indianos quando eles vinham ao Brasil. Mas um dia, quando ele descobriu a graça de Cristo, não resistiu. Entregou sua vida ao Salvador Jesus e experimentou a alegria de ter sua vida transformada em 180 graus. Ricardo, que privilégio nosso! Você veio de Florianópolis e está aqui com a gente. Muito obrigada, viu? Eu que agradeço a oportunidade. Sabe que nós, né, somos de um país assim, que tem uma base cristã muito forte, muito grande. E você se envolveu com o movimento Hare Krishna. Como que aconteceu isso dentro de um país tão cristão como o nosso? Isso faz um pouco parte da história da minha vida, assim, da minha infância. 100% esporte por causa do meu pai. Sempre Olha. Passou isso para mim. Com 3 meses de idade eu fazia natação já com Olha. Ele. Sempre muito esporte. E aí eu ouvi falar que tinham atletas que tinham alimentação 100% vegetariana e que eles tinham um rendimento super alto. Eu falei, olha que interessante, né? E eu comecei a pesquisar. E em 1999, eu perturbei tanto meus professores, o padre do colégio, que disse que a Bíblia diz que os animais foram feitos para matar mesmo, que é para comer alimento, não é? É mesmo? Eles não são ser vivo, nada, assim, eles nem sentem nada. Aí eu falei, nossa, eu não quero ser dessa religião, não, eu quero... Aí fui perguntar no centro espírita do qual minha família participava. Aí num dos livros espíritas diz que para a gente avançar espiritualmente, a gente não deve tirar a vida de nenhum outro ser vivo, porque Deus deu a vida para cada um. Eu falei, olha que interessante. Aí fui perguntar para os líderes lá, e eles falaram assim, é, tá escrito, mas a gente não segue o que tá escrito, porque tal, tal. Eu falei, poxa, eu quero achar um lugar onde eu entenda. Não tinha nenhum vegetariano na minha família, vizinhos, amigos. Você não conhecia? Nada, nada, nada. Mas isso ficou na minha mente. Eu falei, não, eu não quero, eu quero ter uma alimentação diferente, assim, quero... E aí a diretora do colégio, olha que incrível, falou assim, ô, rapaz, tu tá dando trabalho lá na escola. Você argumenta com um professor e outro e fala com o padre, eu tô sabendo de toda essa sua busca. Falei, tô querendo saber, professora, não tem? Ela vai nesse endereço aqui. Aí eu fui. Aí tava tendo um Namahata. Namahata quer dizer um encontro em casa para se cantar Nama. Nama é o nome de Deus. Ah. Dentro dos mantras. Uhum. Aí fui, 17 aninhos, peguei a bicicleta, cheguei lá, estacionei a bike numa casa. Falei, ó, fui convidado, uma pessoa. Tá. Aí na hora que eu entrei, tava todo mundo sentado no chão, assim, as roupas já diferentes, um cheirinho diferente de incenso e tal. Aquela culinária indiana tem as masalas, que são as especiarias, eles não usam cebola e alho na comida nunca, assim. Né? Então é tudo diferente, assim. E no fundo estava tocando um harmônio, que é um instrumento, assim, e estava cantando, né? Divide a go, até lembro, né? Goura chandra bole, kotanidra jao maya, pichashira ko. E todo mundo repetindo esse mantra, e depois outra, a melodia ia como se fosse um hino. Eu falei, o que, que eles estão cantando? Mas eu fiquei lá, né? Olha! Fingindo que estava no movimento, mas não tá... Aí quando acabou o encontro, teve a palestra, tinha monge, gente que vinha da Índia, crianças. Todo evento Hare Krishna no mundo, se você for, café da manhã, almoço, janta, terça, igual, como se fosse na igreja, que a gente vai quarta, sábado, domingo, eles te dão um alimento vegetariano depois, é gratuito.
Aí eu comi. Então eu tive uma experiência prática sobre saúde, filosofia, tudo que eu estava procurando e que eu não encontrava mais no Espiritismo, nem na igreja católica que eu estudei. Eu não era católico, mas a vida inteira eu estudei num colégio que para mim não fez diferença nenhuma, não aprendi nada. Olha. Nunca abri a Bíblia. É mesmo? 15 anos no colégio católico, nunca, nada, nada, nada. E então eu falei, uau, isso fez sentido para mim, porque a mensagem que eles têm com relação ao cuidado da saúde, ao cuidado mental, né, de não se expor a uma sociedade que eles dizem que está doente. Uhum. E viver uma vida separada, porque esse pessoal do yoga, do Hare Krishna, eles vivem em comunidades rurais, plantam o próprio alimento. Eu falei, uau, é hoje que eu me converti. Olha, né? Só! Tinha 17 anos, saí com um monte de livro. Sris Upanishad, Bhagavad Gita, Gosto Superior, Manashiksha, só os livros bons de yoga, assim. E já cheguei em casa assim, ó, a partir de hoje eu sou vegetariano, encontrei minha turma e já acordei de manhã aprendendo lá as coisas do yoga e fui assim, para mim foi como uma luva naquela época. Olha, agora chegou algum momento na sua vida em que você ficou 100% envolvido com esse mundo, você chegou a viver disso ali 100%, que momento foi esse? Então em 2000, no final do ano, eu pedi as contas lá da Adidas e ó, fui morar no templo. Fui morar no templo. Aí raspei o cabelinho, deixei aquele tufinho de cabelo que chama Sika, né? Que significa que a gente renuncia ao mundo, olha, mas não renuncia a Deus. Aquele, uhum. E aí tem um nó, que tem um mantra e tal. E aí eu fiquei o ano 2001. Sabe aqueles Hare Krishna que distribui livro? Sim. Oi, tudo bem? Nós temos um livro aqui sobre Sim. estresse, alimentação vegetariana, meditação. E aí eu fui aprendendo aquele inglês indiano que é difícil, o hindi, o bengali, o sânscrito. Gente, e aí eu comecei a traduzir, porque ninguém conseguia traduzir ele. O indiano fala assim, I'm very happy to be here. Ah, sim, sim. É um inglês difícil, sim. E aí, assim, Ricardo, o monge, né, Maharaj está chegando em janeiro. Pode viajar com ele, vai ficar até março. E aí você virou tradutor. E aí, tradutor, ele tem alimentação super estrita, vegetariana, ele não come nada do mercado, nada. Só grãozinhos, frutas, sementes, simples assim. Gente! Então eu entrei de cabeça e eu ficava no quarto, no ônibus, no avião. Então ele foi me instruindo, ó, é assim que estuda tal texto, é assim que faz tal coisa, é assim que dá esse tipo de aula, é assim que faz tal meditação. Mas olha, Ricardo, você vai falando isso, eu vou ficando tão de boca aberta, como pode viver num mundo totalmente paralelo, né? É tudo paralelo. Ao mundo que a gente conhece. Agora, nessa época, você já tinha ouvido falar em Adventistas do Sétimo Dia? Nada. Eu ouvi depois que minha mãe falou que quando estava grávida, ela ia comer lá no centro, no restaurante Adventista, só o único, mas nada. Olha, e onde você ouviu falar dos Adventistas? Então, a primeira vez que eu vi a palavra Adventista, eu estava viajando com esses monges e tal. Ele me levou para a Índia em 2007, 2008. E um monge brasileiro, a gente foi fazer um programa numa creche de distribuir alimentação vegetariana e ensinar as crianças a meditar. Uhum. E foram buscar numa universidade perto, numa marca chamada Superbom, caixas de salsicha vegetariana. Ah. Dos Adventistas, eu falava, olha, né? Dos Adventistas. É. Aí eu falei, mas o que é isso? Quem é? Ah, eles são um grupo, muitos são vegetarianos, eles cuidam da saúde. O monge nasceu do lado do NASP que tem em São Paulo, que é no, eu não sei o nome do bairro ali, né? Capão Redondo. Capão Redondo, isso. E ele falou, conheço tudo aqueles Adventistas. Mas ele não falou que Adventista era cristão. Para mim, Adventista, hippie, Rastafari, era só um grupo. E eu fiquei com isso na cabeça. Adventista vende salsicha. Ele falou, vende granola também. Então, foi quando eu voltei da Índia e eu vi a primeira vez. Aí passou um tempo, né? E assim, ouvi de novo, quando eu estava dando aulas de yoga lá em Florianópolis, numa loja de produtos naturais. Eu falei, vocês usam saia, né? Vocês são crentes? Vocês vendem granola, lojinha de produtos naturais? Nunca vi cristão que cuida da saúde, a maioria come qualquer coisa que se mede. Eu até brinco, né? Tudo que está no mar, que não é navio, e tudo que está no céu, que não é avião, eles comem, né? Aí falou, não, nós cuidamos da saúde. Aí, vai lá na nossa igreja. Eu falei, ah, vocês são uma igreja. E foi o primeiro contato, o primeiro convite. Olha, assim, só. 15 anos de yoga. 15 anos de yoga e você se interessou em visitar uma igreja adventista. É, porque eu estava numa crise existencial bem grande no yoga, assim, nos últimos anos, antes de conhecer a igreja, por volta de 2000. E o meu mestre espiritual, aquele velhinho, ele morreu em 2010. E assim, para mim ele era como se foi os apóstolos quando Jesus morreu, assim, tipo, acabou, e agora? Olha. Quem que sou eu? Eu ia para a Índia ficar com ele e tudo.
E aí foi muito difícil, então eu entrei numa crise existencial do tipo, e agora, o que eu vou fazer e tal? E comecei a dar aulas de yoga, viajar nos lugares, mas não era mais a mesma coisa. Olha só. E eu comecei a ter algumas dúvidas filosóficas, comecei a ver amigos meus do yoga se separando, muitos jovens se separando, e casando de novo, e separando de novo e tal. E comecei a falar assim, peraí, pô, daqui a pouco eu vou me relacionar com uma moça, vou casar. E aí essa coisa da reencarnação, do desapego, e para eles separar e casar não quer dizer nada. O cara pode posso dar aula hoje, separar amanhã e continuar dando aula. Não, ninguém vai falar, ai meu Deus, ah não, ele está desapegando assim das coisas materiais. Olha só. E eu comecei a ter dúvidas filosóficas também. Então, e como aconteceu esse seu primeiro momento, essa sua primeira visita ali na Igreja Adventista? Então no ano de 2013, eu resolvi falar assim, chega, Senhor, eu vou dar um tempo, porque eu estou quase 15 anos praticando yoga. Eu estava para voltar para a Índia. Eu falei, no ano de 2013, eu vou parar tudo, não vou mais em nenhum evento, nada. E eu fiz um voto, eu me chamava Deus de Krishna. Krishna, durante o ano de 2013, eu vou em igrejas e eu vou entender por que muita gente diz que eu não adoro a Deus, que a gente adora imagem, idolatria. Porque assim, eu tive problemas com pais de alunos, eu dava aula de yoga. Uhum. Aluno, o pai era cristão, crente. E às vezes o pai falava, ó, meu filho não vai mais fazer isso, você é do demônio. Eu falei, quê? Né? Eu falava, né? Tipo, eu falei, eu acordo de madrugada, oro. A gente é vegetariano, vive tudo em comunidade. Qual que é o problema? Então, ano de 2013, eu fiz um voto. Falei, Krishna, você me leva, eu vou entender a Bíblia para poder dar aula para os meus alunos e explicar. Eu não queria ser cristão. Era uma tática. Durante um ano, eu vou estudar a Bíblia inteirinha e vou entender que histórias de idolatria. Tem idolatria aqui. No yoga não existe Satanás, não existe inimigo, não existe esse grande conflito. E aí eu orei, em fevereiro, falei, desculpa falar assim, não falei Krishna, né? Que eu falava, imagina. Krishna quer dizer eu todo atrativo, mas é um deus indiano. Se tiver um cristão que saiba cuidar da saúde, que for vegetariano, eu batizo. Gente. Eu fiz um desafio, porque na minha mente não existia. E eu até orei, que acabe logo esse ano que eu fiz esse voto de parar o yoga um ano. Uhum. Eu falei, eu vou passar por todas as igrejas. E se tiver um cristão que cuida da saúde, um povo que... Porque se Deus ama esse povo... Ele sabe cuidar da saúde desse povo. Gente. E eu vi os cristãos se destruindo assim na alimentação. Uhum. E refrigerante, café e açúcar branco. E no yoga isso era intocável para mim. Então eu falei, não posso. Ou seja, fui lá na Igreja Universal em Florianópolis. Falei, vou chutar o pau da barraca mesmo, não sei onde ir. Eu vou em todas. Comecei a entrar. Aí cheguei lá, uma menina endemoniou. Me levaram lá em cima no palco e perguntaram se eu fui curado. Eu falei, mas eu nem tô doente. Olha. Aí eu falei, não dá, é muito complicado. Eu não sei o que é cristianismo. Cada um diz uma coisa e fala em línguas que eu não entendo, o outro... Aí foi aí que eu fui comprar minha granola, meus grãozinhos, uhum. que eu entrei numa lojinha adventista que tem lá, Vida Natural. Uhum. E eu falei, peraí, vocês são adventistas, vocês são cristãos? E foi aí que a moça falou, vem na igreja sábado. Aí eu falei, vamos ver se isso aí dá certo, né? Já tinha tentado tanta coisa? Já estava janeiro, fevereiro, março, tudo. E falei, gente, vai ser difícil esse negócio de entender a Bíblia, porque não bate algumas coisas e eu não entendia nada. Aí sábado eu cheguei na igreja, assim, estacionei minha motinha, entrei, né? Pessoal bonito, uma igreja central de Florianópolis, entrei. Aí tinha... Ai, eu adoro falar essa parte, porque tinha um irmão, ele sabe que eu estou falando dele. Ele usa, sabe aquele externo quadradinho, assim, né? Aí aquele externo no meio da mão, assim. Oi, feliz sábado. Aí eu olhei assim, né? Nunca tinha ouvido essa palavra na vida. Feliz sábado. Imagina, um professor de yoga, tudo, né? Normalmente é namastê e tal, ou glória e paz, irmão, lá no Bola de Neve, aí, feliz sábado. Eu falei, feliz sábado. Eu falei, que legal, né? Imagina amanhã, feliz domingo, feliz segunda. Aí eu já falei, o importante é ser feliz, tal, tá? Abracei ele. Aí ele, você quer tomar café da manhã com a gente? Porque nós estamos tendo uma semana de oração com o pastor André Flores e... E nós estamos desde as 5 da manhã, é Páscoa, né? Era 23 de março. Aí eu falei, ai, lá vem esses caras com comida, ai. Né? Toda vez que eu ia comer em igreja, em algum lugar... Era um problema. Eu não comia nada e eles diziam que era desfeita, que Deus mandou matar e comer tudo lá do Pedro, que descia do pano, do... Ai, era tudo complicado para mim. Aí na hora que ele abriu a porta de vidro, assim, tinha um banquete, assim. A loja de produtos naturais doou as bolachinhas e tudo, e leite de soja e sucos. Eu lembro que eu olhava assim... Eu falava, isso aqui é de verdade ou vocês estão... Ou tem câmera escondida, né? É pegadinha. Aí ele falava, não, nós temos um conselho na nossa igreja da alimentação natural e vegetariana, integral. Isso. Eu falei, tá de parabéns. Eu não vou comer porque eu comi de manhã, não vou comer. Mas, ó, eu
Ó, eu nunca vi. Naquela hora, o meu coração foi muito interessante. Não por causa da alimentação vegetariana, mas porque eu vi uma coerência com o que eu vivia. Aí eu falei, legal. Fui na escola sabatina, que é um estudo que tem antes do culto. E o pastor André Flores, que por Deus que botou ele lá, ele é um pastor assim que cuida da alimentação. Acho que ele é vegetariano há 26 anos. Ele... Mas, gente... E ele já chegou pregando e pegou, vou aproveitar que não tem visita hoje. Eu era o único, sim. E vou perguntar, quem que fundou a Igreja Adventista? E os jovens, e eu falei, uau, cada igreja que eu vou tem um pastor isso, um apóstolo aquilo, sempre é um homem, pode ser levantado por Deus, assim, mas assim, eu falei, quem fundou a igreja? Quando ele começou a falar de 2.300 tardes e manhãs, e profecias do livro de Daniel, que Deus teria um tempo do fim e tal, e aí, e o meu grande problema com o Deus da Bíblia é, vou falar bem a real, eu não aceitava o Antigo Testamento porque eu falava, pô, se nem o Deus dessa igreja, desses cristãos, ama os animaizinhos, porque, pô, no Antigo Testamento é só no, mata os animais, eu não entendia. Ninguém sabia me explicar. Nenhuma igreja soube me explicar. Aí ele perguntou, pegou um jovem e falou, por que Adão e Eva não morreu se o preço, se pecar é transgredir a lei e se o salário do pecado é a morte? Eu falei, lei? Que lei? Olha só! Porque nas igrejas não se fala muito da lei de Deus. Quando um jovem falou, não, porque a lei de Deus é o caráter de Deus. E Adão e Eva tinham que morrer, porque eles transgrediram mesmo, eles comeram o fruto da árvore. Mas por amor a eles, Deus teve que pegar um substituto. E esse substituto foi um animal, mas ninguém gostou dessa história. O animalzinho morreu para substituir o humano. É como se fosse uma mãe, que o filho vai morrer e ela fala, não, eu dou meus órgãos para ele, por amor eu morro. Aí, aquela hora, eu falei, uau, esse pastor parece os monges lá da Índia, a mente dele é assim, aberta e rápida. E eu, em uma hora de escola sabatina, ele foi vindo de Noé, depois foi vindo, e aí ele falou isso aí, dos animais do Antigo Testamento, era para poder tipificar a morte de Jesus. Que... Gente, mas eu estou impressionada. Tudo, sim. Ricardo, porque com tanta dúvida que você tinha, você chegou desde o início, as coisas foram fazendo sentido para você. Em uma hora, tudo que eu não entendia... Porque os meus professores de yoga, eles diziam que Jesus esteve na Índia, que ele aprendeu yoga, que o nome Cristo vem de Krishna, que em Jagannatha Puri fala Krista. E aí eles misturam tudo para poder mesclar o cristianismo com isso. Não me satisfazia. Então eu não entendi o cristianismo. Uma vez um guru que eu estava traduzindo, um mestre, falou, Jesus disse que nós somos filhos de Deus, mas eu venho explicar que nós somos mais do que isso, nós somos Deus. E eu estava traduzindo, e eu lembro que eu não consegui traduzir minha garganta. Eu falei, peraí, eu vim aqui para servir a Deus. Mesmo no yoga, eu não vim para virar a Deus. Na concepção... Olha só. Como que o Senhor vai além de Jesus? Peraí, não precisa botar Jesus na história, vamos ser do... Então eu não sabia quem era Jesus, não entendia, nunca tinha lido a Bíblia e tal. Então na hora que esse pastor, em uma hora da escola... Desculpa falar, mas assim, ele fuzilou os jovens. Acho que ele estava meio bravo com alguma coisa. Não bravo, assim, ele queria dar um avivamento nos jovens. E ele foi perguntando tópico por tópico. Na hora que ele chegou, que ele falou das 2.300 tardes e manhãs, livro de Daniel e do Advento, e que Jesus voltaria, eu olhei assim para o Joel, o do Terni, ele é professor de matemática, muito certo. Falei, cara, eu não sabia nem que Jesus tinha vindo. Olhei para ele assim, porque ele estava do meu lado assim, né? Eu não sabia nem que Jesus tinha vindo, agora Jesus está voltando? Olha. Aí ele falou, tu não sabe? Eu falei, eu nem acredito que Jesus veio, agora ele vai voltar. Ele falou, e tá vindo, tu vai ver com esses seus próprios olhos. Aí sabe quando você faz assim, tipo, uau, cara, esse negócio é muito louco. O café da manhã é vegetariano, é integral, né? Assim, o pastor parece uma metralhadora, assim, explica tudo que eu não entendia. Tudo, foi tirando minhas dúvidas. E Jesus ainda ia voltar e eu podia ver Jesus com meus próprios olhos. Puxa, é demais isso. Aí eu falei, não, peraí. Eu tô sabe Android do celular que tem atualização? Eu falei, eu tô muito desatualizado. Há muito tempo. Agora, Ricardo, uma coisa é você se encantar, e à primeira vista a gente se encanta com tanta coisa nessa vida que é diferente. Uma coisa é isso. Outra coisa é cair a ficha, sabe aquela coisa, tipo cair umas escamas dos olhos? E você cair de joelhos, se entregar para Deus e falar, Senhor, eu quero ter a minha vida pautada pelos princípios bíblicos, eu quero te seguir. Que momento que foi esse na sua história? Então, eu no ônibus estava vindo agora, né? Dos 180 graus, esse primeiro dia foi uns 90, assim, né? Olha. Da virada. Porque eu não sabia que existia uma lei, nunca tinha ouvido falar de sábado, nada. Aí que existe um preço por quebrar essa lei, né? Que chama pecado, e o salário do pecado é a morte e tal e tal.
vi que tinha uma igreja coerente, porque ali ninguém deu show, ninguém, foi tudo na mente, eu fui acompanhando mentalmente. Na hora que acabou, levantou dois jovens, casados, com aliança, coisa que eu nunca via no yoga, muito raro, porque lá mora junto, vai, fica, separa, se der, deu, se não der, não deu. Vieram dois casais, assim. Oi, tudo bem? Quem é você? Prazer. Você não quer almoçar em casa? Eu quero apresentar meus pais, você é novo. Falei, internamente, espero que seja no estilo do café da manhã, porque eu vou passar mó vergonha se não for, né? Aí fui de moto, depois do culto. E no culto, na Páscoa, ele falou sobre a morte de Jesus. E aquilo me incomodou, porque eu falei, o que eu tenho a ver com a morte dele? Ele morreu por minha causa, eu não entendi ainda. Esse ponto eu não entendi ainda. Eu entendi que tipificava, que tal, mas o que eu tenho a ver com isso? Né? Porque eu não entendia direito que eu era um Sim. pecador, por que eu era. Eu falei, não roubei ninguém, não matei ninguém, não estou devendo nada. Sou tão bonzinho. É, sou vegetariano, acordo 4 da manhã para ficar de ponta cabeça. Então eu falava, ele morreu por minha culpa. Fui para a casa deles almoçar. Então foi de 90 graus, já ficou um pouquinho Sim. mais. Na hora de comer, mesma coisa. Um almoço super dentro do padrão, natureba, vegetariana, assim eu brinco. Deus preparou aquela família, aquele pastor. Podia ser outra Gente. família, outro pastor, e eu ia ter ido embora pro yoga, igual eu fiz nas outras igrejas. Mas esse negócio da mensagem de saúde é muito importante, assim. Aí um dia eu tava indo de moto e eu fui lembrando a minha infância, como se o Espírito Santo fosse no capacete, assim, uma tela de LCD. Olha. E eu fui vendo tudo, e fui vendo a separação dos meus pais, e fui vendo algumas coisas da minha adolescência, e fui vendo outras, como se fosse uma TV na moto, assim. E eu dirigindo. E eu comecei a chorar dentro do capacete, cara, que escorria água, assim. E eu chorei tanto que eu entendi que aquilo tudo tinha a ver com um plano que não era de Deus, essa destruição, essa, tipo, que eu desviei do caminho, né? E eu fui entendendo, nossa, isso aqui não é do que eu estou aprendendo, do jeito que Deus gostaria que fosse, esse tipo de relacionamento, esse tipo de namoro, a separação dos meus pais, isso. E eu comecei a chorar, eu cheguei na igreja chorando tanto, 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 que essa família. Vou até falar o nome deles. Muita gente conhece o senhor Davi Leisserin. Ele foi professor de biologia aqui do NASP. Muita gente conhece ele. O filho dele é o Dele, a Luísa. Uma família muito querida lá. Eles me receberam, mas eu estava assim, eu não conseguia ficar em pé na igreja, assim. Olha. Eu chorava muito, assim, porque eu falava, cara, Jesus morreu por mim porque eu desviei do plano dele. E eu não sabia nem o que era pecado. Né? Então tem um verso na Bíblia que fala, se quando ainda pecadores fomos, né, inimigos, fomos reconciliados com Deus mediante a morte do seu filho. Se quando ainda inimigos, então quando eu estava totalmente fora de Deus, ou no espiritismo, ou no yoga, ou tomando banho no rio sagrado para limpar meus pecados, ou num relacionamento, é como se o Espírito Santo tivesse mostrado todas aquelas, pôs para fora, tudo lixo, assim, tudo. Vou falar algumas coisas, outras não, mas assim, eu falei, meu Deus, cara, eu sou pecador, eu tinha que Olha, morrer, eu você se reconheceu um indigno pecador que precisava de um Porque Salvador. não tinha sentido a morte de Jesus. E aquele dia, no apelo, eu fui lá na frente, eles tiveram que me segurar, porque eu chorava tanto, tanto. O pastor fez um apelo, quem quisesse aceitar Jesus, e aquele dia, assim, se o dele não tivesse me segurado, acho que eu não ia ter conseguido, assim. E eu falei, tia, tipo, Jesus morreu por mim. E eu tava fazendo todo tipo de coisa contra ele, assim, como um inimigo mesmo. Olha. E eu quero me reconciliar com Deus, eu quero andar nos caminhos de Deus. Mas eu tenho muito mau costume, muito mau hábito. Como Moisés ficou 40 anos no Egito, ficou 40 anos no deserto para tirar o Egito dele. Eu tinha 15 anos de yoga, mais uma infância inteira de espiritismo, de. Era quase 30 anos. Eu falei, como é que em 3 meses eu vou me batizar e vou virar um anjinho, né? Aí eles falaram, filho, vai dar tudo certo, pode, né? E aquele dia eu chorei das 9 da manhã às meio-dia, não consegui. Olha só, é esse momento, né, da gente se reconhecer mesmo como recebendo a salvação de Cristo, aí faz todo sentido, né? Olha, Ricardo, eu sei que a gente poderia ficar conversando horas e horas, e o seu testemunho é realmente maravilhoso, mas a gente tem um momento aqui no nosso programa de umas perguntas rapidinhas. O que vem à sua mente hoje quando você pensa no tempo? O tempo que eu tenho que aproveitar o máximo tempo para me preparar para a volta de Cristo. Beleza. Beleza? A criação de Deus, tudo que ele faz é belo. Deus. Tudo. Perdão. O que me deu fôlego para continuar. E o futuro?
pastor, servir. Um privilégio. Poder fazer parte desse povo que está preparando o mundo para a volta de Jesus. Um medo. Não ter fé suficiente ou para poder fazer as coisas que Deus me diz para fazer. E o seu abraço especial de hoje vai para quem? Para essa família tão especial que me recebeu aquele dia na igreja e que até hoje, até ontem, a gente vai conversando e calma, filho, eu falei, tia, eu vou fugir. Né? E um versículo da Bíblia que te acompanha? Tem um versículo, como eu meditei muito tempo, eu gosto muito desse verso que diz assim, olhando firmemente para o autor e consumador da fé, Jesus, o qual em troca da alegria que lhe estava proposta, reservada, né, suportou a cruz, não fazendo conta da ignominia, que é a vergonha, né, de ter sido morto, né, e está sentado à destra do trono de Deus. É maravilhoso esse verso, né? Que coisa linda. Eu tenho certeza que ele é ainda mais significativo para você, por tudo que você experimentou. E eu te agradeço muito, Ricardo. Me sinto muito abençoada com esse testemunho tão maravilhoso. Obrigada, viu? Obrigado. E a gente termina o programa 180 Graus, o Ponto da Virada, feliz por esse testemunho tão lindo. E como diz o texto bíblico, era preciso que nos regozijássemos e nos alegrássemos, porque esse teu irmão estava morto, mas reviveu. Estava perdido e foi achado. Um abraço para você e até a próxima semana.